Novamente juntos no programa Vida Além da Vida. Hoje, entrevistando, fazendo um bate-papo com o nosso querido amigo Eduardo Guimarães, presidente do Centro Espírita Aureliano, em Niterói. É orador e nós estamos conversando com ele sobre um ato. O assunto palpitante, porque ele tem uma casa espírita. Nós vamos perguntar a ele se há necessidade de médiuns na casa espírita. É uma alegria tê-lo conosco novamente, Eduardo. Eu também, dona Nena. Todas as vezes que venho a São Paulo, eu faço questão de fazer esse contato com vocês, porque para mim tem sido uma grande honra, uma grande oportunidade de, de, de aprender, né? de ouvir as ponderações de vocês e, e reforçam esses assuntos reforçam em mim a certeza de que eu não estou pelo menos não estou errado sozinho né a gente eu erro com muita gente gente boa então isso isso ajuda né mas é porque a gente tem sem necessidade desses referenciais na doutrina nesse momento difícil porque ela está passando, convenhamos, né? Então faço minhas suas palavras, porque eu também me enriqueço muito, Eduardo. É, então. Eduardo, há necessidade de médiums na casa espírita, porque a gente vê que muitas pessoas têm medo de fundar uma casa espírita. Porque o médium é importante, tão importante assim numa casa. É verdade, dona Nena. A, a questão é, é, é profunda, né? Talvez porque o Espiritismo seja uma religião que vê a partir exatamente da intervenção, da comunicabilidade com os Espíritos. E se a gente for, por exemplo, a revista Espírita, que é a obra, né, não provavelmente da Codificação, mas é aquele jornal fundado por Kardec, em que retrata aquela época como as coisas aconteciam, nós vamos ver que era, era, era comum, havia uma, uma pleia de Espíritos. É, preocupada em, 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 em dar comunicações né? era, era muito o Kardec tinha bons médiuns à sua disposição enfim foi aquele momento talvez por conta disso o movimento tenha se, se erguido tenha se estruturado nesse paradigma de que não é possível estabelecer uma casa espírita sem que tenha médiuns na sua intimidade ou reuniões de mediunidade acontecendo o que é um, um ledo engano. É verdade, o Espiritismo ele é muito além do que o próprio fenômeno mediúnico. Há uma, um certo receio das pessoas em assumirem isso, partindo do pressuposto de que, não havendo mediunidade, não, não existe casa espírita, não pode haver movimento espírita. A gente percebe isso, inclusive, até mesmo, nos chamados órgãos unificadores. Eu identifico isso. Há, há, há uma, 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 uma preocupação de que as pessoas. tem de haver uma reunião secreta, uma reunião privativa, em que as ordens e as orientações têm necessariamente de virem do mundo espiritual. Se a gente for ao livro dos Médiuns, que é, por assim dizer, a, a, a cartilha, né? a, a, o livro, é o, é o compêndio mais importante, creio eu, sobre o assunto. Né? Ali, Kardec, embora não esgote o assunto, que o assunto é amplo demais, mas é a melhor informação que a gente tem sobre mediunidade. E eu me lembro que no item 347, se os amigos quiserem comprovar, vale a pena ler, é um parágrafo apenas o codificador. No item 347 do Livro dos Médiuns, Allan Kardec diz assim, mais ou menos, falando textualmente, mas a ideias. Ele divide, dizendo que as casas espíritas que somente é, pautam suas atividades em cima da experimentação mediúnica, em cima da fenomenologia mediúnica, certamente terão dificuldades quando não tiverem médiuns ou quando lhes faltar médiums, a senhora já percebe aí que o codificador abre essa possibilidade de em algum momento, por algum motivo, por alguma razão, na casa espírita não ter o instrumento, não ter um médium por excelência, e ele continua dizendo que essa dificuldade sentirá as casas que sentirão serão as casas que têm a, a sua base, a sua, o seu funcionamento em cima da, da experimentação mediúnica. Porém, diz ele, que as casas bem estruturadas, as casas que viram no Espiritismo algo maior, mais amplo, essas não sofrerão nenhum abalo. A severa Kardec, que é providência dos próprios espíritos, em se afastarem periodicamente, ou seja, a própria falange da casa, os próprios mentores da instituição, eles se afastam, ou seja, se afastam no sentido não de abandonar a casa. Eles não, eles não mandam comunicação, eles não dão presença junto aos médiuns para quê? Para que as pessoas possam digerir, assimilar aquilo que eles já disseram. Então veja que os próprios espíritos, os próprios guias espirituais que decidem não municiar constantemente a casa com comunicações, porque as pessoas vão se ligando a essas novas e deixando o material para trás. Mas Eduardo, às vezes as pessoas dão mais credibilidade se a palavra final ou a palavra de para conduzir venha do mundo espiritual e não do encarnado, não é verdade? É verdade. Aí acontece uma distorção, não é? É verdade. A autoridade que a doutrina espírita tem qual é? É a própria doutrina. Sim. Uma vez que a pessoa estuda a doutrina, conheça a doutrina, não importa o que o um espírito venha a validar ou não. Se for um espírito bem orientado, se o espírito estiver ciente exatamente do que ele do seu nível, da sua competência espiritual, ele ele responde de acordo com o que está na doutrina. Então o que importa no espiritismo é o conhecimento e não propriamente a mediunidade, até porque tem outras religiões que aceitam a mediunidade e não são espíritas, né? É, agora, há aquela confusão que é casa espírita sem que venha esta comunicação, ela o encarnado não tendo mediunidade, ele não pode exercer a função. É, do passista, da pessoa que aconselha, automaticamente então, ele se serve do médium ou ele não tem mediunidade para servir a, ao público que vai. Exatamente, é o que nós falamos. Né? A, a, em verdade, existem tantas atividades, né? a doutrina é, é tão grande, ela é tão maior que atrelá-la à, à mediunidade só... É uma, uma questão muito complicada. A, a Ivone Pereira, que nós tivemos a oportunidade, Dona Ivone Pereira, que nós tivemos a oportunidade de conhecer, ela algumas vezes, por ocasião até eu tenho essa orientação dela, orientando um centro espírita de São José do Rio Preto, a fim de que eles, durante algum tempo, suspendessem as, as reuniões mediúnicas, a fim de que o ambiente se estruturasse melhor, se organizasse melhor, sem prejuízo das outras atividades espíritas. Então, existe o PASSE. Existe o aconselhamento, existe a própria, transmissão, a própria transmissão do conhecimento espírita. E o que é mais importante, né? a, a, deve haver um divisor de águas quando a pessoa entra na casa espírita, naquilo, se, naquilo que se traduz como sua postura, como sua conduta perante a vida. Esse que é o importante. Agora, é importante o estudo na casa espírita para que se entenda, porque nós estamos falando, somos dois dirigentes de casas espíritas. Estas pessoas que chegam devem ser encaminhadas para o estudo, mas nós observamos que também chegam à casa espírita muitas pessoas que precisam trabalhar mediunicamente, pessoas que através dessa mediunidade é tão naturalmente acrescentada o desequilíbrio. Precisam desta estrutura de atendimento com a mediunidade, como encaminhá-las também sem estudo? É uma questão é bem delicada. A questão é a seguinte: uh, se estabeleceu né, na doutrina espírita uh, de que ninguém poderia participar de uma reunião mediúnica sem que participasse do chamado estudo preparatório. Esse estudo varia tem casas que trabalham com um ano, tem casas com, com três, seis anos. tem casas com cinco anos. Então a fala é não, você não pode participar da reunião mediúnica sem que pelo menos esteja estudando a doutrina durante cinco anos. É. E aí a gente começa a perceber essa coisa assim meio arbitrária, né? Por que que um estabelece um, por que que o outro estabelece cinco, né? Quando a gente lembra do, do, do Chico, no nome das é. suas várias respostas, né? Quando perguntaram a ele a respeito desses cursos de mediunidade para que a pessoa viesse a ser médium, ele respondeu com a sabedoria que lhe era própria. Né? Ele dizia: Mas a, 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 seria o mesmo que exigir que a laranjeira estudasse botânica para dar laranja? Olha que resposta interessante. Pois é, porque às vezes a gente sabe que há médios que chegam. Eles precisam exercer sua mediunidade porque a influência dos espíritos faz com que o seu desequilíbrio também seja maior. É importante, dona Nena, é, dizer aqui porque às vezes as pessoas tendem a distorcer o que nós falamos. Nós não estamos dizendo aqui que não há necessidade de se estudar a mediunidade, de se frequentar a Casa Espírita, de se atrelar aos trabalhos assistenciais da Casa Espírita, de viver a Casa Espírita e conhecer a doutrina para trabalhar na mediunidade. Não é isso que nós estamos dizendo. Nós estamos dizendo que a faculdade mediúnica é um, é um, é um dom da vida. Ele não está atrelado a uma, a uma organização uma ou postula, uma, uma, um, um postulado que alguém inventa e que vai dizer assim: não, você só vai poder ser médium daqui a cinco anos. Não existe isso. Agora, por exemplo, o recurso: nós estamos falando com dois dirigentes de casa espírita. É exatamente para dar que nós nos deparamos com estes problemas. Alguns chegam e dá tempo de estudar sem que ele possa estar sendo colocado diretamente ao trabalho mediúnico mas alguns chegam necessitando do trabalho mediúnico. E algumas pessoas já trazem uma maturidade enquanto pessoa, e mesmo sem conhecer o Espiritismo mesmo, né? assim exatamente mas trazem uma predisposição, trazem uma, uma, uma humildade né? na tentativa de aprender que nós precisamos de um tempo para conhecer essa pessoa, é, saber a que ela se propõe, o que ela se, se, se propõe realizar, essas são algumas questões básicas que eu faço, por exemplo, quando alguém se propõe a vir à casa e querer, está querendo desenvolver a mediunidade. Uma pergunta-chave, eu pergunto, o que, que te faz crer que você tem mediunidade? E aí eu, eu deixo a pessoa fazer a sua, a, sua, a sua história, de ver, sentir, espíritos. Então, com isso, eu quero ouvir dela relatos que não podem, em princípio, ser explicados a partir de uma, do, do normal ou do de, de acontecimentos normais sem intervenção dos espíritos. Agora, Eduardo, se a pessoa precisa servir, ela tem que fazer um ano ou dois para aprender a dar paz? Sim. Absolutamente, absolutamente. É a pessoa está disposta a ajudar, tem uma vontade enorme de querer minimizar o sofrimento alheio, não é? É, guardar seus sentimentos, seus pensamentos no bem, e essa pessoa começa a, a trabalhar. Não existe ser arbitrário essa questão de estabelecer data e ano para a pessoa começar o trabalho. É arbitrário. Até porque é só haver Alguém, ao final de cinco anos, quem é que garante que essa pessoa tem o dom ou que ela está pronta para começar a, o trabalho mediúnico? E às vezes deserta até do trabalho, por Exato. medo, não é? Exatamente. Porque é, é, isto é instintivo na pessoa. Se ela pode fazê-lo, e é, basta que seja não só incentivada, mas como ajudada a fazer o bem. Exatamente. A outra questão que a gente faz, além de, de, de se ela tem, é assim, a parte já que você tem, o que, que você pretende fazer com esse dom ou com essa faculdade que você é uma boa tem? O que, pergunta. que não é? Se Porque não... o que que você pretende fazer? Você tem e aí você está disposto então agora a assumir um trabalho, abrir mão de, de festas ocasionais, de compromissos outros, claro, os importantes, os que são inadiáveis, sim. Mas será que a pessoa está realmente voltada para doar seu trabalho da mediunidade? É uma pergunta também interessante. Vamos a um breve intervalo e voltamos em seguida. O programa Vida Além da Vida tem o apoio cultural da Livraria Espírita União. Adquira estas e outras importantes obras na Livraria Espírita União. Sempre as melhores publicações espíritas do país. Livros de todas as editoras espíritas descontos especiais para centros espíritas associações livrarias e clubes de livros livraria espírita união avenida rangel pestana 233 ao lado da estação c do metrô telefone 3106 2768 a escola profissionalizante chico xavier oferece cursos totalmente gratuitos de informática cabeleireiro maquiagem Manicure e depilação. O objetivo destes cursos é formar jovens e adultos para ingressarem no mercado de trabalho com melhor desempenho, aumentando assim suas possibilidades de sucesso. Nossa cozinha também é profissionalizante e atende a demanda de doces e salgados para lanchonete no Centro Espírita União. Nossos instrutores são voluntários. Participe você também deste trabalho de assistência social. Conheça a escola profissionalizante Chico Xavier e torne-se um voluntário. Voltamos com Vida Além da Vida. Hoje, entrevistando Eduardo Guimarães. As pessoas, muitas vezes, elas se comprometem mediunicamente com o serviço. Desertar do trabalho mediúnico não é pior do que começar. É pior. A outra questão que a gente levanta. Assim, é melhor não abrir o canal. É melhor não estimular esse sentido, o que seria um sexto sentido. É melhor você ficar nesse padrão sem procurar é, uma outra fonte de, de atividade, porque pelo menos o compromisso não é maior. O problema é que as pessoas vão para o desenvolvimento mediúnico com uma visão mítica, distorcida, de que ao frequentar a reunião mediúnica elas terão acesso a segredos, a revelações que é a média, que as pessoas de um modo geral não têm. Quem trabalha na mediunidade, nós sabemos disso, não, sabe que não é assim, não é assim. Existem muita dúvida, as pessoas têm de ter muita perseverança, muita constância, muita dedicação para poder é, o, retirar, usufruir os frutos que o espiritismo, que a mediunidade pode fornecer. Agora, eles alegam muitas vezes, mas Chico Xavier começou muito cedo, agora, é, e começou até cedo na mediunidade, transmitindo, escrevendo. Mas se faz realmente um contrato com o mundo espiritual? É diferente. Chico fez, é né? É diferente. Não, não só o Chico. Se a senhora for imaginar, se é só lembrar, que parte a primeira edição do Livro dos Espíritos, aqui que saiu em 1857, com 501 questões. O livro, basicamente, ele foi recebido por, pela Caroline Baudin, que tinha, talvez, os seus 14, 15 anos de idade. A segunda edição, que foi revista pela senhorita Jafé, que tinha 16, 17 anos. jovem, Então, adolesc quase adolescentes, quase adolescente. né? E então, isso não é, não é nada de novo, nada extraordinário. Então, te lembrando de um Chico aos 17 anos já sendo aquela potência, aí é a mediunidade de caráter missionário. Aí já existe uma, uma, uma organização, um planejamento para que a coisa aconteça assim. Não é isso que a gente vê na prática. São deve é, ver então, isso. Né? Chegam as pessoas algo perturbadas, desorientadas, às vezes até mesmo por conta da influência espiritual, sem um, um direcionamento, espíritos uh, desorientados uh, influenciam essas pessoas. E na medida em que elas chegam na casa, se equilibram, num trabalho, se afeiçoam uma atividade, começam a dar paz. É importante, né? É, Antes da, da mediunidade muito. a pessoa começar a dar paz, eu sempre digo eu não sei como é que é lá no, no União, como Sem é que vocês... Sem dúvida. Mesmo o médium de, de psicofonia, ele no passe ele faz um treinamento. De, já, já estabelece sintonia, sintonia. com os protetores, já aprende a doar. Começa é? pelo passe. Exatamente. Porque é uma doação e aprende também a concentração. É, seria num no nome, liga e desliga, levanta um, da cadeira aquele que ela está administrando o passe ela desconcentra, senta o outro, ela eleva o seu pensamento e concentra. Exato. Então ela vai se disciplinando. Exato. O Chico sempre é, aconselhava que fossem encaminhados para o passe. O mais interessante é que essas pessoas quando ingressam na reunião mediúnica, é importante também dizer isso, dona Nena, de que elas possam ir para a reunião, mas sem aquela pretensão de que vai ser um médium revelador, publicador de livros, portador de uma faculdade extraordinária. Os jovens dizem assim: menos, né? Menos, é, é. menos isso. Não, vai com uma disposição mais humilde, né? Se coloca ali à mesa e diz assim: Senhor, uma prece mínima, nesse sentido. Senhor, tudo que vier de bom, de construtivo, de valoroso, de positivo. Eu debitarei a conta dos bons espíritos que, a despeito das minhas dificuldades, conseguiram usar-me usar para produzir isto. Tudo que vier distorcido, mal acabado, confuso, eu debitarei as minhas próprias dificuldades. Que foram maiores do que a influência dos espíritos. Mas é preciso ter muita humildade para fazer isso. Mas, é, mas esse é o preparo. Assim. E é só na ver que tem pessoas que chegam na casa espírita já com esse sentimento. Hum. Ao contrário de outras que às vezes já estão há algum tempo e ainda têm uma pretensão, têm uma, um pedantismo, uma, uma, uma ideia de que, uh, porque são os médiuns mais antigos. Enfim. O que acontece é que nessa área da mediunidade nós sabemos pouco. O livro dos médiuns... É uma obra extraordinária, depois dele várias outras obras. Tem aí nos domínios da mediunidade do, do, do nosso Chico, mecanismos da mediunidade do Chico, que são obras que ampliam o, o conhecimento da, dessa matéria, mas e, eu acho um, um, um equívoco incrível a, a, as propostas arbitrárias no que se refere a tempo mínimo para que a pessoa comece a exercer a faculdade mediúnica. Isso não quer dizer que essas pessoas não devam se comprometer, não quer dizer que seja através do estudo. O codificador vai ser muito claro nisso, na introdução do livro dos Espíritos, no que é o Espiritismo, no livro dos Médiuns. Ele vai dizer que a, a, sem o conhecimento prévio é, é muito difícil a pessoa, a pessoa avaliar o que está ocorrendo com ela. Agora, isso não quer dizer que a coisa teve de acontecer depois de um ano ou depois de cinco anos. Mas, por exemplo, a psicografia. Hoje a psicografia é moda. Porque as glórias de Chico, todo mundo quer saborear seus frutos. Então, na psicografia, a assinatura é sempre de mentor. Aí se enquadra o problema da educação mediúnica, não é? Exato. Não, geralmente são mentores. Já consagrados, né? Eu brinco assim é porque não tem outra gente. É é são, são, usam nomes já conhecidos, nomes já, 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 já respeitados, e, e trazem essas páginas Eu só na Porque não é exatamente somente o erro doutrinário. Eu acho que as pessoas estão muito atreladas a isso. Ah, essa comunicação tem algum erro doutrinário ou não tem? E acaba sendo o, a linha de corte sendo. O erro doutrinário ou não. Não é, não é só isso. Porque a pessoa que conhece um pouco de doutrina, quem lê o livro dos médios, quem ouve alguns estudos, quem participa de estudos, ouve palestras, participa de estudos, essa pessoa sabe em linhas gerais o que que pode o que não pode. A grande questão que a gente levanta é de que é, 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 uma, é uma repetição desnecessária. É. obtida num, é numa linguagem muito empobrecida, muito aquém daquela que a gente vê nos grandes médios e repetindo para falar as mesmas coisas que é preferível é a sabíamos. fonte, não é, Eduardo? Não é? Vai a é. fonte porque eles dizem: "Ah, mas o livro tem erro", não. Não tem erro, a mensagem não, não, tem tem erro, erro. não tem erro. Mas eu vou à fonte. Exatamente. Não tem erro, mas o que, que acrescenta? É. O que, que diz além? E aí, e, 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 uh, em contrapartida, aqueles outros que têm surgido na atualidade e que se aventuram a dizer novidades também extrapolam demais, né? É. Inventam demais também. Tem havido muito isso. É, na tentativa de trazer o, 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 a novidade, o extraordinário, né? aquilo que ninguém disse ainda, nós temos visto cada asneira, cada tolice no nosso meio que realmente é de entristecer. Agora, o bom senso. Naturalmente, nós sabemos que o bom senso, para ser aplicado, no, no, no sentido de que a pessoa analise, independe desses cursos de longo tempo. Porque há pessoas que não têm nem capacidade intelectual nem essa virtude de bom senso. Kardec, é? Kardec cunhou uma expressão extraordinária, felicíssima, que está no Evangelho segundo o Espiritismo, se não me falha a memória, ele, ele, se, ele, se, ele se refere à maturidade do senso moral. Tem pessoas que trazem essa maturidade do senso moral, que vai ser ao lado da universalidade dos, dos, dos ensinos, né? a, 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 a universidade de convergência, que vai ser a e concordância. Que foi o método de Kardec né, para ele validar as comunicações. Em né? 1864, na Revista Espírita de, de 1864, ele vai falar de, de ter pesquisado mais de mil centros, então, dentro do caráter de universalidade e concordância quer dizer, a respeito de um determinado assunto, quantos centros que não se conheciam, quantas organizações ao redor do mundo que não se conheciam, e os espíritos é, falavam ou davam parecer igual nesses, em todos esses lugares. Então, esse é o cri chamado critério da universalidade e concordância. Mas o codificador vai dizer que, além desse, existe o, da, o do senso, o do senso do, da razão. É exatamente esse bom senso a que a senhora se referiu, que vai estabelecer o que é razoável e o que não é. E isso... Não é tempo de, somente tempo de doutrina. A pessoa traz uma maturidade Parece. que lhe é própria. Por exemplo, você lembrou bem: vai à mesa mediúnica uma pessoa, à mesa de uma casa espírita, e, e ela recebe uma mensagem mediúnica. Ela é escritora, é jornalista, escreve bem, tem conhecimento doutrinário. É claro que a mensagem é, nem precisaria dizer se plágio, uma cópia, aquilo que ela sabe fazer. Então anímico, é natural. Né? Anímico. É. É. A pessoa pode ser que tenha até uma entidade ali presente, mas é mais difícil a gente admitir. Se ela então falar somente daquilo que está no universo dela, daquilo que é o do conhecimento dela, ainda é mais difícil a gente entender. Mas não é impossível. Mas é mais complicado. Mas se chega à conclusão que é difícil realmente a posição daquele que está dirigindo uma casa espírita e ser misericordioso e ao mesmo tempo fiel à doutrina. É verdade. As ter muita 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 disposição, muita seriedade, mas trabalhar com mediunidade realmente nunca é fácil. Nós voltaremos ao, ao assunto. Infelizmente, o nosso tempo chega ao fim. Vida além da vida fica por aqui. Mas até a próxima semana, se Deus quiser.